Thank you.
The Chicken do Jaco Fatores, oh. Obrigado, gente. Obrigado pela presença de todos vocês. Foi muito legal. Muito legal mesmo. Parabéns pra vocês. Jairo mais uma vez aqui na guitarra. Uma salva de palmas para o Jairo. Paganini na bateria. Anderson Kaufman no baixo. Eu sou Marcelo Bastos e muito prazer tocar aqui. Valeu. Mais uma aí? Mais duas! Com ele que você me fez! Aê, galera! Olá! Thank you.
Thank you.